Fala, gentinha, meu coraçãozinho. Mentira. Hello, subscribes. Bom, galera, hoje, somente hoje, só que não, eu vou trazer um vídeo com o controle, velho. Vocês devem estar achando que eu tô no PC, mas eu não tô, porque eu tô na minha mansão, que eu construí Minecraft Pocket Edition. E aliás disso, não tem vídeo colorido, entendeu? Aí eu tô usando o controle aqui, mas realmente deixa igual um PC. Então podemos chamar isso daqui de simulador do PC, né? Ou remulador do PC, no caso aqui, né? E ele tem dois modos, tem esse e esse daqui, que aparece uma setinha aqui, entendeu? Bem legal. Aí deixa eu apertar aqui, aí fica tipo assim, entendeu? Aí a pessoa tem que apertar aqui, entendeu? Mas então, vamos começar logo o vídeo, sabe? Que aí é mais fácil. E bom, galera, eu já tinha até decorado um pouquinho minha casa, por causa que ia demorar muito se eu fosse tentar fazer em vídeo, tá? Eu fiz um pouco em off, mas depois eu deixei pra fazer uma parte em on. Né? É o jeito, né, de dizer on. Então, as únicas mudanças que eu fiz foi que eu deixei essas coisinhas aqui, que foi as pedras, e coloquei folhas em cima e janelas tipo aquela, entendeu? E agora vamos fazer outras mudanças que é pra aqui, né? Ou seja, decorando, na verdade, né? Porque agora vai ser só decorar mesmo. E ovelha. Só isso mesmo. Tá? Só isso. Yeah, beautiful, cara. Então, vamos pro vídeo. Pro vidinho. Pegar a atenção aqui pro vídeo agora, né? Porque a minha atenção tá lá no mundo da lua. Vem aqui. Yeah, beautiful. Yeah, beautiful. Yes, too. Aposto que esse machado vai se quebrar uma vez. Um dia, né? Um dia. Pegar minha capinha. E bom, galera, infelizmente eu vou me mudar, cara. Mas eu não sei como é que eu vou pegar as coisas do baú, da coordenada, mas depois eu resolvo isso aí, né? Vamos começar por baú. Aí vamos pegar a picareta aqui. A picareta aqui. Pegar e colocar ela aqui no lugar dessas bananas. Agora dessa aí é que nem Xbox, só que num controle, na verdade pra celular, né? Eu acho que eu vou pregar a crafting table logo. Ai, véi. Sim, eu tô apertando o botão errado. Eu ainda tô me acostumando, gente. Ai, véi. Vamos lá. Yeah, beautiful. Isso, eu vou demorar. Hoje eu não tô nem aí se o episódio demorar, porque é a vida. Eu não quero mais dar corte aqui não, velho. Eu não quero mais dar corte não, que demorou 5 anos. Não, mas é sério, às vezes eu vou dar corte, né? Óbvio, né? Óbvio que às vezes eu vou dar corte, né? E eu vou dar corte pra pegar madeira e tal, essas coisas, sabe? Mas agora não, né? No caso, agora não. Eu vou pegar essa craft table aqui que eu tinha pegado aqui. Espera aí. No caso aqui. E vem aqui. Coloca aqui. Aí escolhe. Aí colocar aqui em cima. Aí fica assim, tanto faz, né? Mas é a vida. Aí eu vou pegar as fornalhas e tudo e os baús, porque vai demorar muito, né? Pronto, galera, eu fiz uma decoração aqui normal, eu já trouxe todos os baús aqui. Eu fiz uma decoração aqui normal pra começar, que foi assim, eu coloquei cercas aqui em volta e tampei ali, porque era perto antes, pra ficar mais moderno a casa. Que, tipo, a pessoa tá andando aqui, aí cai, aí leva dano. Aí pra isso não acontecer, pra parecer uma casa bem moderna, porque a pessoa, tipo, tem segurança, essas coisas e tal. Aí eu coloquei aquilo, aí tipo, a pessoa não cai, entendeu? Bom, eu tava tentando chocar o irmãozinho Maria, eu até esqueci.
assim, da galinesca. Aí não consegui, rapaz, bota em moral. E agora eu vou pra umas decorações mais bem, ó. Bem, ó. Uhul. Então já volto.
galera, eu tô aqui fazendo aqui. Eu vou dar um corte, eu não sei porque eu tenho feito isso daí, mas eu vou dar um corte aí. Não, pode falar não, é porque sem querer eu esqueci de dar um negócio aqui. Então vou dar. Bom, galera, eu coloquei as luzes aqui e acendi, certo? E eu vou deixar para terminar no próximo episódio, porque eu não tenho mais pedra para cercar a casa, mas no próximo episódio eu vou resolver isso daqui. Então, espero que vocês tenham gostado, deixa o like, inscreva no canal, compartilha o vídeo e fui!